Perfeito. Perfeito, ó. Ele não é difícil de passar. Eu que tô dando mole. Tá legal, eu não vou passar desse chefe agora. Vou dar uma olhada no que tem embaixo e vou. Eu vou esperar. Ele não é difícil, mas sabe, eu tô errando os controles. O meu ataque é bem pequeno, eu tenho que estar bem próximo dele. E os golpes dele são bem rápidos. Oh, caralho, eita, está nossa, mano.
Então, é isso. Eu vou só simular aqui. Deixa eu ver se aqui. Ele joga, joga. Isso pode ser útil. Provavelmente essa parte aqui eu deveria estar ouvindo para poder saber se ativou ali, não. Ativou uma. Eu vou tentar voltar. Tá perfeito. Não acho que a cruz vai ser tão útil porque esse chefe só tá mandando no cocô. Eu vou apostar nessa joiazinha, mano. O episódio 4 vai ser só isso. Se eu soubesse, eu tinha cortado, deixado, enfim, até.